Eu nem tinha reparado. Foi, agora foi. Foi João Pedro. Agora Vamos foi. lá então, amores. Então a gente já viu que 3 elevado à quinta é o mesmo que 3 vezes 3, 5 vezes, né? 3 vezes 3 vezes 3 vezes 3 vezes 3, que deu 243, certo? Agora, 7 elevado ao cubo Certinho. É 7 vezes 7 vezes 7, né? Eu uso 7 3 vezes. E deu quanto aí? 343. 243, tá, gente? 343. 343. Eu tô fazendo agora, porque me passaram o dever errado. Eu não passei nada, não. Letra C. Eu sei, não foi você, não. Gente, tá atrapalhando a aula. Participar é uma coisa, atrapalhar é outra. Vocês estão entrando na conversa que não tá tendo fim. Aí atrapalha, tá? Vamos lá. 5 elevado à quarta potência. 5 vezes 5 vezes 5 vezes 5. Quanto deu? 625. 625. 625. Isso aí. E por fim, 19 elevado ao quadrado. 19 vezes 19. 361. 361. Perfeito. Muito bom. Aí na número 2, pede para vocês assinalarem os números que são quadrados perfeitos. Na letra A, 20, na B, 64, na C, 100, D, 181, E, 196 e F, 256. Vamos lá, letra A, 20 é um quadrado perfeito? Sim! Sim. 20 é quadrado perfeito? Sim. Não, não, não. 20 é quadrado de quem? Não. Não sei. 20 não é quadrado ninguém. De ninguém. 20 é quadrado de 4 e 5. Ah, de 4 e 5. 4 vezes 4 dá 20. 5 vezes 5 também dá 20. Entendi. Eu entendi, só falando raízes. Quadrado perfeito. Você entendeu? Eu falando certo. Quadrado perfeito. Não tem explicação. Não tem como. Tá? O B, 64. Aham, raiz quadrada de 8. Sim, de 8. 64 é o quadrado do 8. O 8 é que é a raiz quadrada, hein, Ju? É o contrário. É. Tá? O 64 tem raiz quadrada exata, que é 8. Tá? O 8 é que é a raiz. 100 é um quadrado perfeito? Sim. Sim. É o quadrado do... 10. 10 dá 100. 181 é quadrado perfeito? Não. Sim. Não, porque não tem nenhum número que elevado ao quadrado dê 181. Não tem. Se fosse 81, tinha que era 9. 181 não tem. Não. Ah. Letra E, 196. Sim. Sim, 14. Sim, isso aí. 196 é o quadrado do 14. E 256? Não. Não. Todo mundo concorda que não? Todo mundo concorda que não, gente? Ei, o 256 é o quadrado perfeito, sim, pessoal. 256 é o quadrado do 16. 16 é 256, tá? Quem não marcou, marca aí agora. A número 3 está pedindo para a gente encontrar os valores das raízes. Raiz de 169, quanto é? 13. 13, muito bom. 13 vezes 13, 169. Raiz de 225. 15. 15, perfeito. 15 vezes 15, 225. Agora, raiz de 576. 24. 24, muito bom. 24 vezes 24 dá... 576. Agora, raiz de 676. 26.
26, muito bom. 26 ao quadrado dá 676. Agora, raiz de 1024. 1024 é 32. 32, muito bom. 32 elevado ao quadrado dá 1024. Uhum. E a raiz de 1296? 36. 36. 36. Acertei. Isso aí. Eu também. Já na número 4, pessoal, tá pedindo pra gente decompor os números em fatores primos. É isso? Uhum. Vou ver se dá para fazer o 380 aqui no cantinho, ó. Eu acho que vai dar sim. Vamos lá. 380, a gente consegue começar dividindo por 2? Sim. Vamos lá. 380 por 2 dá 190. Uhum. Aí 190 dá por 2 de novo, né? Uhum. Sim. Que dá 95. Aí 95 não dá por 2, nem dá por 3. Só dá por 5. 5, que dá 19. Uhum. Aí 19, pessoal, só é divisível por ele mesmo. Por 19. Uhum. Aí dá 1. Aí a forma da decomposição, como é que vai ficar? O 2 apareceu quantas vezes? 2 elevado ao quadrado. 2 elevado ao quadrado vezes o 5 vezes o 19, certo? Uhum. Uhum. Ficou assim. Então agora eu vou lá para cima da folha, tá? Todo mundo já copiou a A, quem não tinha feito? Uhum. Sim. Então vamos lá, vou para B, vou dividir a folha aqui. Oi, Breno. O 380 eu não entendi, não. Vou decompor o 380, ó. Dividir por 2, deu 190. Dividir por 2, deu 95. Aí 95 só dava por 5, deu 19. A 19 só por 19 mesmo, aí dá 1. Aí eu vi aqui, ó, o 2 apareceu duas vezes, 2 ao quadrado. O 5 apareceu uma vez, vezes 5. E o 19 apareceu uma vez, vezes 19. Então, 2 ao quadrado, vezes 5, vezes 19. Ok, Breno? Uhum. Obrigada. Beleza? Então, vamos lá. Vou para a letra B. A letra B é o 500. 500. Então, vamos lá. 500 dá para dividir por 2? Sim. Sim. Vai ficar 250. 250. 250 ainda dá por 2? Sim, 125. 125. 125 dá por 2? Não. Por 3? Dá por 5. Dá por 5. Que dá quanto? 25, né, gente? Aham. Uhum. Aí 25 continua dando por 5. Aham. Uhum. Que dá 5. Que dá 5 dá de novo por 5. E dá 1. Então o 2 apareceu duas vezes. 2 elevado ao quadrado e 5 elevado ao cubo. 5 elevado ao cubo. 5 apareceu 3 vezes. Aí eu vou dividir aqui e vou fazer a letra C aqui do lado. Para ver se dá tudo na mesma folha. 1.200 aqui na letra C, ó. Esse vai ficar maior um pouquinho. Vamos lá, 600 dá para dividir por 2? 1.200, perdão. Já dei até a resposta, né? Sim, sim, 600. Sim, dá 600. Sim. 600 dá por 2 de novo, dá quanto? 300. Que dá de 2 por 9. 150. 2 de novo. 150 dá por 2. 75. Aí 75 não dá por 2, mas dá por 3, não dá? Ah, sim, sim. Ô, professor, minha imagem tá ficando... Sua imagem tá ficando preta pra mim toda hora. Preta? Deve ser a qualidade da sua internet. Você já saiu e voltou de novo, não foi? Uhum. É, não tá normal. Gente, dá por 3, tá? Uhum. 75 por 3 dá 25. Aí 25 dá por 5 só. Aham. Dá 5, dá por 5 de novo, dá 1. Vamos lá, dessa vez o 2 apareceu 4 vezes,
O 3 apareceu uma vez só e o 5 apareceu duas vezes, ó. 2 elevado à quarta potência vezes 3 vezes 5 elevado ao quadrado. Vamos para D. 484. Dá por 2? Sim. Deu quanto? 242? 94. Ah, sim. Vai dar por 2 de novo. É. 121. Aí 121 dá por quanto, gente? Quero ver. 121 dá por... Por quanto dá 121? Três. Três. Não, dá não. Três. Não. Então, eu fiz errado. Quatro. Menos ainda, 4 nem primo é. Só pode ser número primo e ele também não dá por 4. Onze. 11, muito bom. Quem falou? Maria Raíssa. Muito bom, Maria, muito bem. Então, ó, 121 só dá por 11. E dá quanto? Onze. 11. 11. Aí 11 dá por 11 de novo. E dá 1. Então ficou 2 elevado a 2 e 11 elevado a 2 também. Exato. Ok? Vamos para a letra E. Na letra E está 675. E aí? Não dá por 2. Dá por 3? Por 3. O 3 dá 225. Aí dá por 3 de novo. O 3 de novo dá 75. Dá para 75 dá por 3 mais uma vez. E dá 25. professor, qual é a página? Página? Nenhuma. Exercício que eu passei no caderno. Tá? Aí 25 só dá por 5. Quem falou? Quem perguntou? Camila? Milena Rosa, desculpa. Matheus Felipe. Matheus Felipe, eu passei na última aula, Matheus. Você estava. O Matheus veio perguntar no final do último número da correção qual é a página. Você lembra, Matheus, o exercício que eu passei no caderno? Você estava na aula. Acho que foi quinta, não foi, gente? Não, foi quinta não. Foi Não, segunda foi passada mesmo. sexta, foi terça. Segunda, terça-feira. Terça-feira passada. Não, é terça, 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 Terça terça. passada, isso aí. Tá? Aí 25 dá por 5, deu? 5. Aí 5 dá por 5 e dá 1. Aí ficou 3 elevado ao cubo Cubo vezes e 5 cinco elevado elevado ao ao quadrado. quadrado. Muito Quadrado. bom. F, 800. Vamos lá, 800 dá por 2. Oi. Vai dar 400. 400. Daí por dois de 400 dá novo. por 2. 200. 200. Por dois de 200 dá novo. por 2. Dois. 100. 100. 100 dá por 2. 50. 50. 50 dá por 2. 25. Aí 25 só dá por 25. 5. 5. Daí 5 de novo por Dá 5. por Que vai 5. dar 1 por 5. Vai dar 1. Então, 2 apareceu. 1, 2, 3, 4, 5 vezes. E o 5 apareceu. 2 vezes. 2 elevado à quinta potência e 5 elevado ao 2 à quadrado. quinta e 5 elevado a 2 ao quadrado. G. G. 888. E aí? Por 2,
Ah, foi 888, eu botei 889. 444, aí por 2, 222, por 2, 111. Aí 111 só dá por 3, que deu quanto? 37, gente? Aí 37 é primo, gente. Só dá por 37. Dá 1. Então ficou 2 elevado ao cubo vezes 3 vezes 37. Tá? Agora vem o melhor de todos. Vou até dividir e fazer aqui no cantinho que vai caber. H, 2048, pessoal. Eu vou até aumentar a linha aqui, ó. 2048 começa por quanto? Por 2. Por 2, deu quantos? 1024. 1024 vai por 2 de novo, dá quanto? 512. 512. E dá por 2 de novo. Quanto dá? 300. 256, pessoal. Tá. Aí 256 dá por 2 de novo. E dá 128. Aí 128 dá por 2. 64. 64. Aí 64 dá por 2. 32. 32. Breno, só número primo. Tá? Só por dois número dá primo. 32. O único par que é primo é o 2. Não pode ser outro número par, só o 2. Aí por 2 de novo, dá quanto? 16. 16, dá por 2 de novo. Dá quanto? 8. 8. 8 dá por 2 de novo. 4. 4 por 2. 2. E 2 por 2? 1. Quantas vezes o 2 apareceu? Não sei. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 2 elevado a 11ª potência. Caraca, nunca vi. Beleza? Tinha que ser matemática. Beleza. Todo mundo entendeu? Sim. Sim. Meu Posso Deus, o número. Para a gente voltar para o livro? Pode ser. Pode? Calma aí, professor. Tô calmo. Tá parecendo que eu tô nervoso? Não. Viu? Não. Tá. Nem um pouco. Quando puder tirar a folhinha, fala, tá? Ok. Tá aqui. Agora tá comigo. O tio, ele parece que é locutor de loja. Ele fica fazendo igual os locutores na hora da sala. Promoção do supermercado. Ai, parece aqueles carros que vendem coisa que passa. Carro do ovo. O tio serve para ser locutor. O tio, é isso que eu ia falar. O tio serve para ser locutor, você vende, é, passar com o carro do ovo. Ué, tá comigo. É doce. Quem é que tá batendo com chave? Perto do professor. É eu. É Milena. Deixa eu fazer o chamado agora. Silêncio aí, gente. Ana Poxa, Beatriz, para, aí. Milena. Eu tô de fone. Silêncio. Ana Beatriz, tá aí? Não. Hoje tá ruim, só tem 16 pessoas. Não. Nenhuma das sanitárias. Nenhuma das sanitárias. Nenhuma das sanitárias. Reino de Jesus, Santana. Santana. Não.
Ah, não. Ele não tá nessa, não é aula do tiro? Irmã. Fala aí, Breno. Sempre tô na minha aula. Emanuela. Emanuela, não. Foi um caso de gente. Também não tava, mas saiu. Professor, pode passar a folha. Isaac. Isaac tá. Ixi, tá. Isaac tá. Isabela. Faltou. Faltou. Isabela. Nona. Ele está. Opa. Já tá. Ele falou faltou. João Pedro. João Pedro tá. Jorge. Não. Não tá. Juliana. Aqui, pessoal. Júlia. Tá. Tô aqui. Casey. Presente. Tá. Nara. Está. Não tá. Não tá, não tá, não. Maria Luísa. Faltou. Eu entendi Maria Luísa. Presente. Mariane, não, né? Matheus Felipe. Ele tá. Presente. Matheus tá. Monteiro. Ah. Ah, quem mais? Miguel. Miguel, não. Não. Milena Rosas. Ela tá. Ela está. Milena Rangel. Ela tá. Jéssica. Ela tá. E eu Paulo tô. Vitor. Está. Dias. Samuel. Samuel, ele saiu agora. Nossa, agora. Beleza, Sofia. Sofia tava no chat. Thalita. Aqui. Incrivelmente, só tem 15 não pessoas. Não tá, Thalita não tá, professor. Gente, vocês falaram a chamada toda. Thalita não tá. Tá bom, coloquei aqui. Então vamos lá, tirando uma folhinha, vamos lá para a página 172, 172, uhum. Módulo 3. Só falou 173. 173 é o exercício, 172 é a explicação. Olha só, pessoal, na verdade, expressões numéricas vocês já viram, já sabem fazer, tá? Uhum. Só que agora nós aprendemos duas operações novas, que são a potência e a raiz, certo? Uhum. Então, pessoal, a ordem agora vai ser, aqui, tá no retângulo, nesse rosinha aqui, ó. Primeiro a gente vai fazer as potenciações e radiciações. Então, primeiro potências e raízes agora, tá? Na ordem que aparecerem. Vou fazer a primeira que aparecer na frente, depois eu faço a outra, tá? Ter dando para fazer na mesma linha, posso fazer tudo na mesma linha. Segundo, a gente vai continuar fazendo as multiplicações e divisões, também na ordem que aparece, tá? E, por último, adição e subtração, mais e menos, ok? Então, a única coisa que vai ter agora, se tiver potência e raiz, olha o exemplo lá em cima. Tem raiz, tem potência. Então, faço a raiz e a potência primeiro, para depois continuar fazendo a expressão, tudo bem? Esse exemplo aqui é muito bom para dar uma olhada e usar na hora de fazer as questões, dar uma olhadinha aqui dentro, tá? Agora, se tiver parêntese, colchete e chaves, a gente vai fazer nessa ordem. Pintou um parêntese, resolvo primeiro o que está dentro do parêntese. Pintou um colchete, depois do parêntese resolvido, eu vou resolver o que está no colchete. Pintou chaves. Depois que eu resolver o colchete, eu resolvo o que está dentro das chaves para depois concluir o que está do lado de fora, ok? Então, potência e raiz professor, primeiro, multiplicação e divisão depois, professor. Por último, adição e subtração, e parêntese, depois colchete, depois chaves, para depois fazer professor, o que está do lado de fora. Pode perguntar. Professor, eu sou o Samuel. O senhor marcou minha presença, que a internet aqui em casa marquei, tá ruim, marquei, eu saí da aula. Marquei. Marquei. Tá, nada. Então agora a gente vai fazer a página 173, tá? Qualquer dúvida, a gente está aí para resolver. Tá. Ver se a gente consegue resolver até o final dessa aula. A gente tem que ter um coração vivo.
Ainda bem que o livro pegou leve com a gente. Tá bom, vamos lá. Qualquer dúvida é só chamar. Isso, eu vou sair e entrar de novo, porque a imagem embaçou. Tá bom. Milena, desliga o fone aí. O microfone. Fone? Breno, não tinha botado sua presença, não, mas já botei aqui agora, tá? Breno Santana.
Professor? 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 Oi, fala comigo, Matheus. Jonas, desculpa. É Jonas. Eu sei, fala. Posso ir no banheiro? Ah, Jonas. Claro que pode, Jonas. Tá bom, então. Vou lá. Que às vezes você me chama, eu não tô aqui. Não, não. Normal. Pode ir lá, pô. Sentiu vontade, vai no banheiro, pô. E aí, amores, todo mundo fez? Todo mundo conseguindo? Tô terminando. Tá, vou fazer o seguinte, pessoal, não dá tempo de corrigir. Tô conseguindo. Vou deixar para casa aí o restante e vamos finalizar a aula. Para a próxima aula, vocês me apresentam aí e a gente corrige, tá bom? Tá bom. Tá bom. Tá, meus amores. Tá. Amanhã é feriado, a gente só tem aula, né? Tchau, professor. Até sexta, tio. Valeu. Fui. Ah, é só sexta que é geometria. Beleza, ô, show. Professor? Oi. A gente vai apresentar... Tchau, professor! Calma aí, deixa o João Pedro falar, Breno. Fala, João. Vai corrigir quando? Tchau, professor. Valeu, professor. Fala, João. A gente vai corrigir quando?